baixando aqui, galera. E eu vou ficar aqui abaixo, né? É o puro sangue aqui. Fazer um abastecimento dele. Vou ficar o puro sangue aqui no posto BR aqui de Aracaju, beleza? Eu encostei lá. Está aqui no VIC. Para dar uma geral nele aqui, galera. E tem a BR-235, bem movimentada. Ali a churrascaria. Vamos lá. Brilhando pra ele. Quem tá brilhando é ele.